Sabe o que eu tô vendo? Ele aprontou comigo agora? Ele pegou o lápis. Tô filmando. Sei não, meio estranho esse negócio aqui desses dois, ó. É estranho isso, é dois estranhos isso. Amostradinha. Sei não, ó. O que você acha aí, amigo? Esses dois aí, né? Olha, é esquisito. Não tem como. E aí, amiga, bora lá tomar esse banho aí. Olha essa fogueira, gente. Uns 10 metros, será? Eu acho, ou mais. Bem grande. Olha isso. Olha isso, gente. Agora à noite, aqui na comunidade. Ah, vai ser queimada hoje à noite essa fogueira, gente. Olha o tamanho dela. Nunca tinha visto uma fogueira desse tamanho, ó. Top hoje. Top, gente, olha. À noite nós vamos vir aqui para ver ela queimando, olha. Que maravilha, gente. Olha só. À noite nós vamos vir prestigiar aqui a festa aqui na comunidade, que à noite vai ter, né? Vai ter algumas apresentações devido à quadrilha, né? Festa junina. O povo ainda está comemorando a festa junina ainda. Mas o que eu fiquei encantada mesmo foi com essa fogueira, olha. Nunca tinha visto na minha vida uma fogueira desse tamanho. A curiosidade minha é como é que ele conseguiu construir, gente. Já se foi colocando escada, alguma coisa. Agora nós vamos tomar um banho ali, porque o calor tá grande. Vamos tomar um banho com aquela água gelada. O pessoal tá ali, ó. Descansamos um pouco, porque nós estamos a pé. Nós viemos a pé lá do sítio do Seu Montanha. E esse calor, olha. Tá querendo chover, ó. Bora? Bora. Aí o picolézeiro. Ó, Dindinho. Picolézeiro aí, ó. Quanto é o picolé? Mentira. O que é que tem aí? Água que passarinho não bebe, ó. Mostra. Ó. Agora tem duas que não sabem nadar, aí fico na beira da água. E detalhe, pessoal, essa água aqui você tem que entrar com força nela, porque a bicha é gelada. Olha a Lourinha. Ei, Lourinha, tá gelada, Lourinha? 3 horas depois. Continuando a construção. Agora estão tarugando, né? Deixa logo lá na frente lá, aí tu Tarugar. faz a montagem de cima. Não, mas ele falou. Baixa ele. Vai! Ixi, vai indo pra... Agora indo pra lá, é, né? Vindo, não? Surfista de trem, né? Quase pronta aqui, ó. surfando. Como que é tarugar aqui, é? Tá tarugando. Tarugando aí, quem é que tá construindo? Quem é? O Crispim, Agora aqui, da Combosa Maganita. Só pra não esquecer. aí tu vê onde Vai querer beirar o... vai ter beirar o lado de lá, só um pouquinho. Rapaz, que... Medir aqui agora.
esquadra. É o tamanho dele. Encosta lá. Isso. Não, encosta lá, encosta lá. Tamanho 3. Rapaz, ele não só bebe não, né? Eles sabem fazer alguma coisa. Tá vendo? Tá vendo? É, lembrando meus tempos de carpinteiro naval. Ai, tomar um cafezinho aqui, ó. Tô com esse calor, mas vou tomar um café. Vamos. E as Luluzinhas estão ali só fofocando, ó. Domingo, gente. Hoje é o terceiro dia aqui na sítio do Montanha. A carne já está assando aqui para o nosso almoço. Porco. Carne de boi. Olha aí, gente, que maravilha, que delícia. Não tem coisa melhor de comer, né, gente? Olha aí o fogo, ó. É daquele jeito lá. Olha o sol como é que tá, ó. Ai, que maravilha, meu Deus. Ainda tem mais aqui para assar. O pessoal estão ali, ó, só esperando para comer o rango. Super bom. As duas. Cola ali, super bom aí, ó. Peraí. Essa daqui não larga a mãe, ó. Bora. É super bom. Vai, mulher. Não pode nem dar uma fugidinha, mano. Tu não pode fugir, né? Né? E aí, cachaceiro? Eu sou consumidor. Cachaceiro é quem fabrica pinga. Esse povo aqui nem bebe, né? Não fui eu. Isso daí, não Se entregou logo, né? E aí, amigo, tá bom? Olha aí. Se inspire nele, tá? Só na água. Cachaceiro. É porque ele vai dirigir. Como nós não vamos hoje, então a gente pode tomar uma cervejinha. Ah, é? Então bora. Você vê, dona Rai. Lá é tudo na internet, tudo é Pix. Acabou o dinheiro, né? Lá em Letter. E não adianta levar dinheiro porque não tem, o chinês não tem negócio não. É X e acabou. E aí... Bem, pessoal, missão cumprida. Esse foi o nosso vídeo aí. Esses dias que nós passamos aqui no sítio Montanha, fazendo aqui a cobertura da varanda dele, beleza? Show de bola, só tenho a agradecer essa família maravilhosa aí, que é a família Montanha, conosco aí, beleza? Então, ficou assim, prontinha já a estrutura, certo? Já pronta só para meter o alumínio. E é isso aí. Então, muito obrigado a todos vocês que participaram, que estão acompanhando a gente aí. Não esqueça de dar aquele like, beleza? E, já sabe, viva a vida e curta ela assim como você quiser. Beleza? Beijão, tchau! Missão cumprida, Montanha! You get to hear me now. If you get to hear me now. Know you get stronger when you get older. Just don't show your shoulders when you get older. Things aren't easy, so just believe me now. If you don't keep it cool now, you never make a sound.